around a E aí gente, tranquilo? Eu sou o Gustavo Machado e você está assistindo o meu canal. O Gustavo Machado. Bom, pessoas, eu estou gravando esse vídeo de imitação para vocês aqui bem cedo de manhã. Acabei de acordar com essa cara ainda amassada de sono, essa voz acabada aqui. Mas é porque mantemos aqui terça e quinta às 8 da noite. Sempre vai ter vídeo novo aqui no canal. Pode colar aqui que você vai sempre assistir coisas novas, vídeos novos. Então já se inscreve e clica no sininho. E antes de mais nada, eu queria lembrar também que estamos fazendo lives toda segunda, quarta e sexta às 9 da noite, lá naquela plataforma roxa de live, sabe? Aquela roxinha lá. Aquela que eu não posso falar o nome porque senão o YouTube boicota meu vídeo, tá ligado? Que o nome vai estar tá aqui no primeiro comentário para você ver qual é. Me segue lá que é Gustavo Machadog. Estamos fazendo live toda segunda, quarta e sexta. A partir das nove da noite, jogando, dublando, cantando e conversando com quem quiser aparecer, beleza? Bom, pessoas, eu tinha percebido que eu tinha feito vários vídeos de imitação até hoje. Só que eu nunca fiz o principal, que é do meu carro-chefe, do Stitch. Então aqui estamos nós para fazer 15 vozes de Lilo Stitch. Eu espero que vocês gostem. Se vocês gostarem, deixa o like, se inscreve no canal e compartilha com os amigos, ok? Comenta aqui embaixo qual você mais gostou. E me siga nas redes sociais que estão aqui, ó, tudo Gustavo Machadog, beleza? Sem mais delongas, vamos para o vídeo. Ah! O okay, E aí? E aí? Uau! Uau! Legal! É peixe! Uau! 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 Uh! <risos> <risos> nunca é na la costa. Puma <laughs> tudo! Rá! Na pucacaba! Lacuísta! Rá! <laughs> tá Tadão! Tadão! Tá Ohana quer dizer família. Família quer dizer nunca mais abandonar ou esquecer. Essa família é pequena, mas é boa. É. Eu quero ser. só. Só assim. Não, cabeçuda! Não podemos machucar as espécies! Elas estão em extinção, Jumba! Tá com ciúmes? Olha só, um mosquito parou em mim. E mais outro! E mais outro! Opa! Ah! <laughs> Tem que botar ele de volta na nave! É o único jeito! Bota ele na câmara de fusão! Calma, é bom ver sua carinha linda outra vez! Depois de tudo, tu quer que eu te ajude na moral? Na moral! Tá bom, ele é muito convincente. Lelo, fala! Eu sei que você fala! Tudo bom, tudo bom ah, Onde tá a Lilo? Olha por onde anda, sua topeira ah, Oi, Nani, quer sair hoje? David, desculpa, eu tenho que ver a Lilo hoje ah, Tá bom, Nani, ah, outro dia, quem sabe Eu sou a topeira Lilo, não desliga Quando eu voltar aqui, eu quero ver tudo em ordem Esta nave só tem espaço para duas pessoas Eu e o Dr. Hamsterville Mas que saco, Gandu Será que eu não consigo ter um funcionário competente? Gandu! Oh Ganduço, seu parceiro fazedor de sanduíche Você por acaso quer que eu prepare o um lanchinho pra viagem? Eca! Mas você não tem boneca Você é louca Lilo, se acalma O fofucho é um peixe? Mas qual a importância disso, Lilo? Claro, estão todas disponíveis. Menos esse aí. Ele ele estava morto hoje de manhã. Oi, senhora Razacal. Eu vim pelo anúncio no jornal. Ah, desculpe, querida. Eu tenho que esperar alguém aparecer pelo anúncio no jornal. Mas então é por isso que eu vim. Olha, é o meu anúncio no jornal. Bom, pessoas, é isso. Espero que vocês tenham gostado de verdade. Se você gostou, deixa o seu like, se inscreve no canal, compartilha com os amigos que são fãs de Lilo's Titch também. Pede para eles se inscreverem no canal, compartilharem aí com o pessoal. Comenta aqui embaixo qual que você mais curtiu, qual que você mais achou parecido, que você mais gostou e sugestões de imitações para os próximos vídeos. Minhas redes sociais estão aqui na tela, caso você queira seguir, é tudo Gustavo Machadog. E não se esqueça, estamos fazendo live toda segunda, quarta e sexta, a partir das nove da noite, lá naquela plataforma roxa, que tá com o nomezinho dela fixado aqui no comentário, beleza? E, bom, acho que por enquanto é isso. Falou!